Oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Com a gente tá tudo bem, graças a Deus. E hoje, agora na parte da tarde, eu tô indo em Sumé, que vou lá resolver umas coisas e comprar umas coisinhas aqui no dia 1º de julho. Gilcinho vai fazer 9 anos e eu vou fazer um bolinho. Na verdade, é o padrinho dele, que no caso é meu irmão, que deu o bolo. Aí eu vou só comprar umas coisinhas que tá faltando. Essas coisas aí. Hoje é terça-feira. Vai ser sexta-feira, dia 1º. Ele é do dia 1º mesmo de julho. Vai fazer 9 anos. E ele tá aqui pra ir também. Aí só vai eu, ele e Gils. E vou levar vocês comigo. E desde já, gente, eu quero agradecer a vocês do fundo do meu coração pelos 300 e poucos inscritos. Meu muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom?
Oi, gente, já estamos aqui em Sumé, na verdade, já cheguei faz um tempo. Aí eu já fui na bomboneira, já comprei as coisas. Eu não filmei lá pra vocês, porque era muito apertadinha a bomboneira e a menina tava do meu lado. A menina que trabalhava, eu fiquei com um pouquinho de vergonha de gravar. Mas quando eu chegar em casa, eu mostro tudinho pra vocês o que eu comprei. Não foi muita coisa, gente, porque não vai ser... não tava planejando esse aniversário, não é de tempos, né? Foi uma coisa de última hora. Aí meu irmão, que é o padrinho dele, deu o bolo a ele e uns salgados, né? Aí eu entrei com as outras coisas, porque sempre tem aquele amiguinho mais próximo, aí tem um outro, tem outro, tem outro. E acaba que é um bocado, né? Não vou dizer nem que é muita gente, porque como eu tô falando, não foi aquela coisa planejada, né? De tempo para fazer aquela festona bonita. Mas tem no bolo, tem no salgado, tem no refrigerante, é um aniversário muito bom e muito bonito. Porque, né, pra criança tudo isso conta, né? Menina acha bom essas coisas. Aí quando eu chegar em casa, só faltou comprar, porque lá não tinha, eu vou na outra. Foi o saquinho de pipoca e de cachorro quente. Aí eu vou em outra bomboniere pra mim pegar. Bom, gente, já cheguei da rua. Já tô aqui em casa. Aí faz um pedacinho que a gente chegou. Aí eu fui preparar a janta. Logo cedo eu disse que Gilson ia com a gente, né? Mas ele não foi, não. Ele tá um pouco esmurecido, tá ali meio tossindo. Tá bem esmurecido ele. Aí eu fiz a janta dele, ele tá jantando ali fora. E aí eu aproveitei para deixar pra mim acender a fogueira, ó, pra mostrar pra vocês, né? Acendendo a fogueira de São Pedro. Hoje é a última fogueira de São Pedro. A Jus tá acendendo aqui a fogueira. Ela foi acesa um pouquinho hoje atrasada, porque nós tava na rua, já chegando tarde. A Jus tá botando aqui fogo na fogueira. E aquela cinza ele não fez em cima da cinza de São João, não, fez fora. Aí vai soltar um foguetão. Tá com ele aqui na mão, ó. Aqui é tradição, toda vez que acende a fogueira, aí acende solta uma bomba, um foguetão, o que tiver. Aí solta. Hoje não tá chovendo não, mas também não tá estrelado não o céu. Ó, tá meio, é porque tá isso, ó, não tem estrela no céu. Acho que é frio. É mais tarde. Ele tá ali, ó, ele bota na cabeça de uma estaca e solta o foguetão, que não solta na mão não, porque é perigoso, né, se queimar. Eita, a fogueirinha tá pega, mas não pega. Quer uns pedacinhos de papel? Não é melhor botar por baixo não, assim? Botar por baixo, você já pega. Olha aqui uns pedacinhos, ó. Aqui. Ó, gente, depois de várias tentativas, a fogueira, eu acho que agora ela pega. A de São João, com a lenha molhada, chovendo, não deu trabalho para pegar. E essa aqui já é pau seco. Fez sol o dia todinho e quase que não pega. Deu um trabalho danado. Ai, gente, aí
eu não vou deixar nem ele sair aqui pra fora pra soltar esse chuvinha de ouro que eu trouxe de Sumé. Por conta daquela fumacinha que tem, né? Que ele tá tossindo também. Aí pode piorar mais ainda, né? Ele tá dentro de casa por conta da frieza. Ó, ele tá ali na porta, doido pra vir pra aqui. Mas já tem sereno e frieza. Deixa eu soltar aqui aquelas árvores de Natal. Ele torou o negocinho, pitou. Bonito. Olha a fumaça. Fogueirinho. Tá esquisito hoje a rebeira. Bom, gente, tô aqui agora pra mostrar as coisas pra vocês. Tá eu e Gilcinho. Tá um pouquinho esmurecido ele. Né, Gilcinho? Uhum. Aí, tá aqui, ó, a bolsona de coisa. Eu vou mostrando a vocês, vou botando aqui, vou tirando de um em um. Pra... Aqui tem mais coisa, ó. Pra ir mostrando. A Gilcinho vai me dando aqui o que eu comprei. Começando dos pequenos, né? Aí, cadê o outro? Se tiver de 2, aí você me dá. Uhum. Aí peguei 2 bolsinhas de guardanapo. Desses aqui. Peguei 2 na corzinha branca. Gente, eu não sei o valor de tudo, não. Que a menina não me deu a notinha lá da Bomboniere, porque eu comprei. Esses aqui foi separado dessas outras coisas, que lá onde eu comprei não tinha, não. Aí cada pacotinho desses custou R$1 cada um. Aí comprei também, foi fora também da primeira Bomboniere, comprei junto com o guardanapo. Esses pacotinhos aqui de pipoca, de botar pipoca, dessas pipoca caseira. Aí custou R$4. Vem 100 unidades. Aí eu comprei as sacolinhas para fazer a sacolinha surpresa. Aí essa daqui é a cor preta. Ele quis fazer de... Como é o nome mesmo, Jussi? Renato Garcia. De Renato Garcia. Aí a cor que ele escolheu foi na cor preta com branco, né? Aí eu comprei... Vem, sabe quanto? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Vem 50. Vem 15 sacolinhas. Aí eu peguei 15 preta. Cadê a outra? A outra dessa. E 15 branca. Aí são 30 sacolinhas. Aí eu não tô lembrada quanto foi. As sacolinhas não. E não tem um preço não. Eu não lembro mais não quanto foi. Não. Foi R$15. Aí eu tô me confundindo. E vem 10 sacolinhas. Foi R$15 cada uma. Agora que me lembrei. Aí no caso dá 20 sacolinhas. Aí o que mais assim? Aí peguei, que já se abriu aqui, ó. Essa Nucita, a caixinha Nucita, foi que se abriu, gente. Destacou aqui em cima. Aí essa caixinha Nucita foi R$12,80. Tá aqui o preço. Tá bem apagadinho, não dá nem pra vocês verem. Vem 48. Vem 48 unidades. Aí vem, é de 3 sabores. Chocolate, leite condensado e morango. É? É isso mesmo. Chocolate, leite condensado e morango. Aí vem também as colherzinhas aqui dentro, ó. As pazinhas.
Vem aqui dentro. Aí peguei esse paçoca. Vem 67. É, aí vem 67 unidades. Não tem. Uhum. Aí só não tem o preço. Aqui Deixa eu a paçoca não tem não. ver. É 1 quilo, né? É mais, ela vem Vem 67. 67 paçoca. É mais coisa, né? Aí eu peguei desses balão aqui. Eu não fiz aquele balão de fazer um monte de arco, não. Aí o modelo é esse aqui, ó. Aí vem 9 unidades. Aí aqui em cima, ela é na cor prata e branca. Aí o tema ia ser preto com branco, né? Só que as pretas era toda preta e tinha dourado. Nesse formato aqui. Aí tinha dourado, eu não quis o dourado. Aí o que eu fiz? Eu peguei essa daqui, né? Que vem nova, ó. O dourado. E peguei umas pretas por fora. Pra preencher e ficar esse formato aqui, ó. Aí só vem a bexiguinha. O pega-balão foi fora. Aí foi R$12,50. O pacotinho com 9. Quando ela tiver montadinha, eu mostro pra vocês. Ela vem com uns glitzinhos aqui, ó. Aqui, ó. Desse mesmo jeitinho aqui, ó. Ela fica. Aí tem a branca, tem a dourada. Aí eu peguei umas pretas pra... Umas 3, eu acho que eu peguei. Ou foi 2, nem lembro. Eu vou olhar aqui depois. Foi 1. Não, tem mais. O quê? Preta. Aí eu boto aqui no meio, né? Não foi 2, não? Não sei se foi 2, não sei se foi 3. VHB. Aí peguei os pega-balão. Ó, e tem um pezinho aqui. Tanto vai na mesa como no chão, né? Aí no dia eu vejo como é que eu faço. Se ficar muito alto na mesa, eu boto no chão. Bota na mesa, né? Aí vem os ganchinhos aqui, ó, de botar as bexigas e o pé em acrílico. Tá cheirando. Aí peguei esse pacotinho aqui de chiclete. Ele deixa a língua azul. Essas balinhas que eu tô pegando é pra botar na sacolinha surpresa. Aí esse saquinho de chiclete, ele vem com... Deixa eu só ver a quantidade dele. Não tem dizendo aqui, não tô achando não. Cadê? A quantidade. Deixa eu ver. Acho que não tem. Depois eu acho que tá Sim, não dá só. Vem mais de... A menina disse que tinha mais de 50. Aí foi R$6,85. Aí ele é daqueles que deixam a língua azul. Aí peguei esse pacote de bala aqui, ó. Essas molinhas. Da bala molinha. Zazá. Aí nessa balinha aqui não tem Tem aqui, ó. a quantidade não de bala. Tem só as gramas. Mas eu acho que vem mais de 50. Aí ela é sortida. Ela tem morango, abacaxi, uva e laranja. O sabor dela. Aí comprei um pacotinho granulado. Eu acho que foi 2 assim desse. Foi 2. Cadê o outro? Peguei 2 desse aqui pra fazer os brigadeiros. Eu mesmo vou fazer em casa os brigadeiros. Vou fazer um dia antes, né? Vai ser na sexta, eu vou fazer na quinta. Ok. Peguei 2, ó. Aí foi... Cada um desse... Eu me lembro... Foi R$3,50. Cada um.
E peguei esses docinhos aqui de leite. Pois é assim, ó. Assim. Foi R$3,95. Um pacotinho com quantos? Com quantos? Ah, gente, eu não tenho dizendo aqui não, mas é um bocado, ó. Tem um bocado de melzinho. E peguei 2 saquinhos desses de palito de picolé. Pra me fazer as maçãzinhas do amor. Aí foi R$3,50 cada um. Aí eu peguei 2 porque podia faltar, né? E aqui no sítio não vendo essas coisas. As balas já acabaram tudo. Só falta esse. Aí eu peguei 3 pratos. Vem cada uma 10 unidades. 4 pratinhos. Assim, Não, mas não. cada um vem 10. Não tem mais não, assim? Não, esse tinha um do... Aí cada um desses vem 10. Comprei na cozinha branca, eu não comprei E desse. você tá nessa cozinha? 3. Ai, também não tem um precinho aqui não. Dos pratinhos não. Aí peguei também essa bolsinha de pirulito aqui, ó. Vem 50 aqui, ó. Pronto, os pirulitos vem com quantidade. Vem 50 pirulito. Aí foi R$5,85. Eles também são sortidos. Sim, mas tem mais pratinho daqueles. Aqui, mais um foi, no caso foi 5, né? No caso dá 50. 50 pratinhos. Tem mais prato daquele lá, parece. Isso aqui atrás, gente, ó, que vocês estão vendo assim, ó, é a fogueira. Aqui. Vou mostrar pra vocês um pouquinho da fogueira aqui, ó. É muita coisa. Ó, fogueira. Muita coisa, né? Cadê? Aqui, veio 4 pratinhos. Cada um vem 10 unidades. Aí peguei 4 cambuquinhas dessas, funda. Vou botar o creme de galinha. Mas é porque eu tenho mais, sabe? Eu tenho ali guardado. Aí é pra mim botar creme de galinha. É gostoso. Aí vem 10, né, Jussi? 10 unidades aqui. 10 em cada pacotinho desse. Aqui, ó. Assim, ó. Ai. Esse aqui é bonito, né? É. E se esse pipoquinho foi de quem? Chocolate. Chocolate branco? Aí peguei esse outro pacote aqui de granulado pra mim jogar nas maçãs. Eu vou fazer elas de chocolate e vou botar um pouquinho desses granulados aqui pra ficar mais arrumadinho. Esse aqui também não tem preço, mas esse aqui foi mais caro do que o outro, tem um pacote maior. Mãe, não esqueça que eu posso dar fim. Aqui Eu tenho. Copo mãe tem. Preta. Aí eu peguei 2 pacotes de colherzinha, que é pra servir as... Os creme de galinha. Vem 50 cada um. Vem 50, né? É. Esse dá pra pegar no celular, mas vem 50. Ó. Vem 50 daqui pra servir o creme de galinha. Aí comprei 2, né? Dá 100. E essa daqui é a bolsinha. Pra que você precisa? Pra botar maçã. E eu comprei esse pacotinho aqui pra botar a maçãzinha do amor. O saquinho. Tá, mãe comprou a fitinha? Peguei. Aí você vai fechar. Pra botar na lembrancinha? A fitinha eu tenho ali já. Aí esse aqui vem um bocado, gente. Parece que vem mais de
A minha queria uns 100. Aí foi Mãe. 4,85. Ó, aqui vem o outro bicho ali, ó. Sim. Isso aqui é dos pega-balão, ó, que caiu da bolsa. Aqui, ó, a preta. Aqui, ó, balão preto. Eu peguei desses aqui. Aqui vem outro. Hum. Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. Não, depois. Aqui, ó, o outro, ó. Tem mais coisa aqui. Tem mais? Tem, né? Tem coisa. Deixa eu pegar mais que tem mais. Esse já tem. Justin tá pegando aqui as coisas. Aqui. Você botar É o quê? coisa. E botar brigadeiro. Acho que é 100, né? As forminhas, né? É. Vem pra cá. Aqui, ó. Preto e branco. Foi, a gente peguei 2 brancas. Aí vem 100 cada. E peguei 2 na cor preta. Aí, esse é um número 5. E essa também é um número 5. Porém, a pessoa pensa que é maior. É porque a menina disse que é por conta da marca. Marcas diferentes. Mas é o mesmo número. Número 5. Vem 100 cada um desses aqui, ó. É pra botar brigadeiro, né? É. Aí comprei essa sainha também. Pera. Comprei essa branca Não, preta, foi? e essa preta aqui, ó. Aí foi 1,30 cada. Eu comprei esses 3 só, porque só tinha uma preta, ó. Aí só peguei esses. Eu vou intercalar, né? E peguei a vela. A vela de 9 anos. Né, Jussi? Uhum. Aí peguei ela na cor preta, né? Que o bolo vai ser preto com branco. Aí vai ser o topo e branco. Tem Tem umas mais partes mais grandes. Que as pipoca. Aí, É de queijo essa daqui. Vem... Esse pipoca? 10. 10, cadê? Também pegou 2 pipocas. Aí eu peguei 2 pacotes de pipoca. Agora só que eu peguei só do mesmo sabor. Só no sabor de queijo. Não me toquei. Já acabou. Aí eu vou pegar ali as maçãs do amor. Bom, gente, tá aqui o pacote de maçã. Vou fazer as maçãs do amor. Já mais isso, né? Aí eu peguei, não hoje, né? Eu já peguei outro dia. Essa barra de chocolate aqui, ó. Eu ia fazer umas trufinhas, mas as minhas forminhas são muito, assim, grandinhas. Pra fazer aquelas mini trufas, né? Aí eu pensei, achei melhor fazer Brigadeiro. Não, as maçãs. Fazer as maçãs. Mas as maçãs não são muito pequenininhas. Aí, aqui, ó, peguei desse saquinho aqui de maçã. Aí peguei 3 saquinhos desse Foi saquinho. 12. Não, 3, eu não tô com pacote. Aqui, ó. Ó. E o outro. Peguei 3 saquinhos. Tava ali na geladeira pra conservar. E vou só lavar e fazer as maçãs. Elas estão no tamanho bom, ó. Não são tão grandes Não são tão e nem pequenas. são tão pequenas. Estão no tamanho bom. Jaquinho. Aí, ó, tá fechadinho. E também tem uns abertos. É que é da cor que eu preferi, é preto e branco. Aí tem 2 pacotes, ó, fechadinho. Esse aí foi do outro aniversário. Foi. Eu tô chamando de outro bolinho assim, só de aniversário. Só que eu vim ver de aniversário. Aí tem 50. Aí no caso dá 100, né? E os copos. Eu tenho também, só que não tá aqui não. Tá lá na casa de pai, os copos. Os copos descartados. Mas ficou. Aí é tudo na cozinha branca mesmo, porque esses coloridos de cor é mais caro, né? Aí pra usar e jogar fora e queimar, é melhor dar nesses mais em conta. comprar garfinho de preto também. Não, precisa não. É tudo, a pessoa compra desses colores, mas é mais caro e vai jogar no lixo sempre. É melhor esses mais em conta mesmo. E foram essas as compras. Aí a menina não botou a notinha da primeira bomboneira. Eu nem sei o total de tudo. Quanto deu. Bom, gente, tá tudo aqui o que eu comprei.
Eu botei aqui em cima, vou mostrar melhor pra vocês. Aí eu esqueci que ficou dentro da bolsa ainda. Aí peguei também aqui uns pacotinhos de cachorro quente, né? Pra fazer uns pãozinhos com cachorro quente. Aí eu esqueci de mostrar antes. Eu não esqueci, ficou dentro da bolsa, eu não lembrava mais. Aí tá tudo aqui, ó, que eu comprei. Aí falta comprar só outras coisas que só vai usar lá no dia. Que é a salsicha e o frango pra fazer o creme de galinha. E o copo? E os leite condensado já tem, mas eu comprei antes, né? Nem eu mostrei pra vocês. E o creme de leite. Aí quando for no dia dos docinhos eu faço um vídeo. Então tudo aqui, tá bom? Bom, gente, vou finalizar aqui o vídeo de hoje. Espero bastante que vocês gostem. Né? Tô aqui do lado da fogueira de São Pedro, a última fogueira do ano. Muito obrigado mesmo a cada um de vocês que se inscreveram aqui no meu canal. Já tô com 300 e poucos inscritos, graças a Deus, graças a vocês. Agradeço mesmo. E se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva, venha conhecer o meu cantinho, a minha família. Deixa aquele joinha para me ajudar, tá bom, gente? Basta que quando vocês deixam o joinha, o YouTube entende que meus vídeos são bons. E é isso. Eu vou fazer os docinhos de Gilcinho, aí vou fazer um vídeo pra vocês, tá bom? Vai ser sexta-feira o bolinho dele, espero que daqui pra lá ele esteja bem melhor. Um beijo, fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!